Olá, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais uma temporada de vídeos que eu intitulei aí com muito carinho de lives culturais. Quero já de antemão já agradecer muito o carinho de vocês que têm acompanhado meu trabalho, as lives que eu fiz, né, no CCBB, BH, ali o entorno da Praça da Liberdade, tanta coisa, tanta informação, né, que eu trouxe aí ao longo desses 4 vídeos para vocês no CCBB. Eu espero que vocês, assim, tenham adorado, porque eu amei estar produzindo aí para vocês. Na verdade, como vocês sabem, eu amo, né, produzir aí conteúdos para vocês. Então, olha, sejam muito bem-vindos a mais uma temporada de vídeos aqui, ó, nessa Belo Horizonte maravilhosa, minha cidade natal, minha cidade linda. Então, ó, antes de qualquer coisa, Daniel, dá o joinha, ele que tá aí filmando pra gente aí mais uma série de 4 vídeos, e dessa vez, gente, sobre a Rua da Bahia, um clássico, né? Fala que o coração da cidade é Praça da Liberdade, mas eu posso falar que é Praça da Estação, é um tanto de lugar, e sem sombra de dúvidas, né? A Rua da Bahia faz parte aí do coração do circuito cultural de Belo Horizonte. Então é por isso que eu vim e trouxe, né, vocês aqui nesse lugar incrível da nossa cidade para a gente poder conversar. E aí, de uma maneira muito especial, eu já quero já agradecer nesses minutos iniciais e também convidar vocês a acompanhar essa série de vídeos que eu vou fazer juntamente com o meu querido, maravilhoso Lucas Amorim. Obrigada, querido diretor da Biblioteca Estadual de Minas Gerais, Lucas, que com muito carinho já fez uma live comigo, que foi inclusive a primeira, gente, que eu fiz, celebrativa do mês do patrimônio cultural. Se você ainda não viu, volta os vídeos aí para trás para poder assistir. Lucas, muito obrigada pelo carinho, por estar aqui, né, com a gente, mais uma série de vídeos aí sobre a nossa Belo Horizonte, né? Incrível. É, muito obrigado, viu, Maíra, pelo convite. Estou adorando, assim, essa série. Eu acho o trabalho que você faz, assim, muito importante para a memória da cidade, para o patrimônio, tanto material como imaterial. E aí eu acho que, assim, até tem um desdobramento nessa, né, questão da própria Rua da Bahia com a biblioteca. Eu acho que é um pouco disso, né, que eu venho aqui, porque a Rua da Bahia é um espaço onde a literatura em Minas Gerais ela se desenvolveu de uma forma muito frutífera. Então, exatamente, a gente está aqui, né, nesse cartão postal, né, de Belo Horizonte. Corredor, né, esse corredor cultural lindo, né, aqui. Aqui a gente não está efetivamente na Rua da Bahia ainda, né, a gente está no viaduto, aqui é chamada de Avenida Assis Chateaubriand. Mas a Rua da Bahia, né, ela começa logo aqui, um pouquinho mais para frente. Mas é bem interessante isso, né? Tem até uma frase muito famosa na cidade, que é o subir Bahia e descer floresta. Então, daqui para cá, a gente estaria, teoricamente, né, descendo floresta. Sim. Que é um outro bairro que a gente tem aqui em Belo Horizonte, né, Maíra? Sim, bem para cá. E aí aqui, gente, muito comumente, né, conhecida como Viaduto Santa Teresa, que é esse espaço que a gente tem aqui, que hoje, né, de trânsito, mas aos finais de semana, né, Lucas, e tantos outros eventos e tal, acontecem movimentos, né, assim, nesse espaço da cidade. Então é muito legal. É, simbolicamente, a gente quis começar o vídeo aqui, mas daqui a pouquinho a gente vai subir a Rua da Bahia, e ao longo dos próximos vídeos vocês vão ver pequenos trechos da Rua da Bahia até a gente encerrar lá na Praça da Liberdade, no anexo da Biblioteca Estadual de Minas Gerais. Então, gente, acompanhe todos os vídeos aqui com a gente. Por favor, antes de qualquer coisa, né, Lucas, a gente tem que dar aqueles lembretes, né, clássicos. Se vocês gostarem, né, curtam aí o vídeo, né, nos ajudem a divulgar mais, né, o nosso trabalho. E também e se inscrevam, né, no canal para poder receber vários conteúdos culturais assim, tá bom? Então, passados todos esses recados, Lucas, vamos iniciar nossa primeira live cultural aí sobre Rua da Bahia. Por que que a gente começou aqui, exatamente? Bom, a gente começou aqui porque o Viaduto de Santa Teresa é esse marco, assim, né? É um dos cartões postais de Belo Horizonte, e ele tem uma forma muito única, muito característica de uma ocupação, né? E aqui na Rua da Bahia, né, você tem uma, durante o século XX, né, logo que Belo Horizonte foi construída, tinha uma ideia de uma socialização que era toda voltada para o espaço público. E essa ocupação, né, do espaço público, na Rua da Bahia em específico, né, ela é muito estimulada no início do século XX, mas aqui no Viaduto de Santa Teresa a gente vai perceber uma ocupação muito peculiar com a contemporaneidade. Que aqui, né, a gente está em cima do viaduto agora, né, mas aqui embaixo, né, a Rua da Bahia está aqui, então logo aqui embaixo, né, nessa interface, né, nesses cruzamentos, a gente vai ter o duelo de MC,
que é uma forma muito peculiar mesmo, né, de ocupação e apropriação desse espaço. É, um pouco mais aqui para frente, né, a gente tem a antiga estação ferroviária, né, de Belo Horizonte. Para quem acompanha Maíra no canal, né, sabe que teve aquele vídeo maravilhoso que você fez mostrando os detalhes, né, da estação ferroviária. E quem não viu, gente, só voltar alguns vídeos, foi o último vídeo do mês do celebrativo, né, do mês do patrimônio cultural, que foi em agosto. Realmente foi incrível. E lá, nesse vídeo, a gente detalha, né, exatamente essa antiga estação ferroviária. Ah, então, para quem não viu esse vídeo ainda, volta uns vídeos aí no canal da Maíra, que o conteúdo está incrível. Esse espaço, né, cultural, né, funciona hoje como o Museu de Artes e Ofícios de Belo Horizonte. Sim. E ali em frente a gente tem a Praça da Estação, que é onde, assim, teve um grande movimento de ocupação urbana na luta do direito à cidade com a Praia da Estação. Então, é por isso que a gente está aqui hoje, porque por mais que a gente não consiga abarcar, né, tudo que é esse subir Bahia, descer Bahia, né, subir floresta, esse ponto aqui ele é muito simbólico para a cidade, porque é a síntese mesmo, né, de todo o direito à cidade, da ocupação, da luta pelas pessoas mesmo, pela apropriação do espaço público. Sim. E um detalhe muito interessante também, né, que a gente tem aqui, é que saindo do viaduto Santa Teresa, quebrando aqui à esquerda, a gente chega na rua Sapucaí. Ah, incrível. Então, para quem não é de Belo Horizonte e vier a BH, a gente tem o maior mirante de arte urbana do mundo aqui em Belo Horizonte, né, que é o Circuito Urbano de Arte. Aqui, sim, até do outro lado, o Daniel vai mostrar para vocês. A gente dá tem um giro aí, Daniel, uma das obras já, né, que são nessas empenas. Sim. É, mas fica esse convite também. Infelizmente, a gente não consegue abarcar tudo, né, tudo dentro do vídeo de hoje. Mas vamos caminhando para a gente poder, né, mostrar tudo e também falar propriamente da arquitetura, né? Não sei se você consegue mostrar, Daniel, mas tem uns arcos ali de concreto. Mas dá para ver uns detalhes, né, assim, dele. Que dá para a gente poder mostrar essa arquitetura, né, que foi desenvolvida no ano de... 1929. 1929. Então, essa estrutura, gente, toda de concreto, né? E aí, para a época, era uma revolução. Pensa, tem diversos artigos, inclusive científicos, que já despontavam Belo Horizonte como essa capital de, realmente, de desenvolvimento, não só de arquitetura, óbvio, né, mas de conceitos. Enfim, econômicos, sociais, já despontando mesmo para essa questão de desenvolvimento positivista da capital. Desculpa, pode ir. Eu acho que um detalhe interessante, assim, né, para a gente saindo aqui do viaduto, é que quando a gente pensa as construções contemporâneas, elas não têm essa preocupação estética, né? Então, assim, é bem funcionalista mesmo. Então, aqui em 29, a gente tem esse viaduto que foi construído, que realmente, assim, moldura a cidade, é um cartão postal. Sim. Então, além da função de, né, de passar por cima aqui da linha de trem, né, que tem aqui embaixo, ele tem esses arcos todos que figuram como elemento estético também. Exatamente. Fora os próprios elementos, né, os mobiliários urbanos mesmo, né, das luminárias. Olha lá, Daniel, se conseguir mostrar essa parte de cima, fica bem... É bem agradável, inclusive à noite, né? Fica lindo fica aqui. Fica lindo. Então, Daniel, vamos subindo para a gente poder dar conta de todo esse conteúdo. Espera só um pouquinho. Gente, então, assim, a gente está no meio da rua, então é um pouco de tudo, né, Daniel? Você cuidado aí e vamos atravessar. Vamos lá, Lu. Falando um pouco aqui de urbanidade, né, e dos princípios todos que figuraram a construção da cidade, a gente tem aqui do lado esquerdo também o Parque Municipal, que merece um vídeo à parte também, não dá para a gente passar hoje. E aqui, pessoal, a gente já está na Rua da Bahia mesmo, né? A Rua da Bahia desce aqui, então aqui a gente já começa essa subida. E logo à esquerda, esse espaço maravilhoso da cidade, que com o progresso e desenvolvimento também de Belo Horizonte, foi todo sucateado, né? Foi, algumas áreas foram... Devastadas mesmo, né? Sim. Em função até do próprio crescimento da área hospitalar, mas ainda a gente tem essa área verde super importante aqui em Belo Horizonte, sim, que é um outro espaço muito importante de junção das pessoas, de apropriação. De apropriação, né? Exatamente. E aqui, Daniel, tem uma visada interessante que o Lucas comentou, né, dos duelos de MCs e tudo mais. Então, é exatamente aqui, galera, vou passar o dedo aqui, ó, que mostra. Aqui, ó. Que mostra aqui, tá vendo? Embaixo. Então, olha que interessante, né? Aqui a gente tem, aqui que é a Rua Sapucaí, que o Lucas comentou, e aqui essa ocupação na parte de baixo do viaduto. É realmente uma área muito importante. Para você que não conhece Belo Horizonte, vale realmente vir conhecer, além de... Oi, Daniel? Se inteirar mais, exatamente. E aí aqui, a partir de agora, a gente vai subir a Rua da Bahia e tecendo aí sobre história, sobre arquitetura, sobre curiosidades, e vamos caminhar.
Vamos subindo, né, Lucas? Ah, é. Aqui eu gosto muito de destacar essa calçada portuguesa, apesar de eu não ter colocado, gente, como você sabe, né, a nerd aqui sempre, o Daniel sempre zoa, né? A nerd aqui escreveu no roteiro, algumas coisas eu vou ler para vocês, mas isso aqui eu não escrevi, mas eu gosto muito de destacar, né? As calçadas portuguesas que estão aí, vamos dizer, desenhadas, né? Em boa parte das cidades projetadas, né? Sim. Do Brasil, e aqui Belo Horizonte não ficou de fora. Então aqui a gente tem esse desenho peculiar, já num outro quarteirão já é um outro, então é bacana, né? Você vê também essa questão urbana, como que ela foi pensada, né? Aí a gente vai tecer aqui arquitetura e tudo mais. Ah, é. Mas é muito bacana, né, Lucas? A gente já tá chegando aqui na... Afonso Pena. Afonso Pena, que é uma das principais ruas, se não for a principal, né? Acho que ela figura assim, né? Até o JK mesmo, quando ele vai fazer as reformulações urbanas, ampliar a Avenida Amazônia, ele era médico, né? Se eu não me engano. Isso, ele era médico. E aí ele entende a cidade como esse organismo vivo, então é como se fosse a Amazonas e a Afonso Pena, como se fossem as artérias. Artérias, e as ruas como essas veias mesmo, né? Para estar irrigando esse espaço. Isso. E aqui a Rua da Bahia, pensando nesse processo de construção da cidade, tudo teve uma função muito importante. Porque, como a gente disse anteriormente, né, ali embaixo a gente tinha a estação ferroviária e pela estação ferroviária onde chegavam todos os insumos da capital. Sim. E a gente está chegando aqui, né, na Afonso Pena, do outro lado da rua era onde parava o bonde. Então aqui a gente tinha a linha, né, férrea que subia, né, essa Rua da Bahia também, e teve todo um desenvolvimento espontâneo, né, de comércio nessa região, em função mesmo da questão de acesso e essas possibilidades, né? Uhum. E é legal, gente, que talvez vocês devem estar se perguntando assim, nossa, mas por que, assim, eles resolveram ir para a Rua da Bahia? Eu acho que a partir de agora, tirando óbvio, né, tudo que a gente já falou, mas daqui para frente vocês vão entender o porquê desse espaço, o porquê desse local, estrategicamente falando, né, Lucas? Porque a Rua da Bahia, não outro lugar, né, que a gente veio escolher. Então, tirando as histórias todas, né, que tem aqui por trás, tem um movimento importante que aconteceu aqui na Rua da Bahia. Eu acho... Vem aqui, Daniel, vem indo junto. Vamos aproveitar. Vamos aproveitar o sinal. Então, é interessante, né, Lucas, a gente falar que a Rua da Bahia, hoje, muito usada como apenas tráfego de carros, pedestres e tudo mais, mas ela no passado, ela figurava de uma outra maneira, né? Era totalmente, aqui era o polo de efervescência cultural da cidade mesmo, uhum. Né? Tanto que, né, a gente tem logo ali em cima, né, o bairro Funcionários, que era onde esses funcionários públicos mesmo, públicos. Né? Que Belo Horizonte é uma cidade projetada, né? Para quem não é de BH, né, não conhece isso, vale a pena, assim, né? Falar também, porque antes a capital de Minas Gerais era Ouro Preto. Tem que ser rápido aqui. E quando essas pessoas, né, mudam-se para Belo Horizonte... Vem. Elas se fixam... Quando as pessoas mudam para Belo Horizonte, elas vão se fixar ali no entorno da Praça da Liberdade, né? Então, toda essa rua aqui, né, que a gente vai subir, que é a Rua da Bahia, chega lá na Praça da Liberdade. Então, ela é muito importante para a história da cidade em função dessas pessoas que se mudaram para cá imediatamente, né? Sim. E também em função dos jornais, né? Que eram todos aqui nessa região, a própria imprensa oficial. Então, tem uns aspectos aí, né? Mais da literatura, das letras, né? Que vão ser revelados aí para vocês no decorrer dessa caminhada. Exatamente. Aqui, Daniel, tem que destacar, né? Por favor, hoje... Esse hotel que figurou aí quantos anos, né? Eu nem sei exatamente, assim, de quantos anos ele ficou ativo, mas, assim, que era o Hotel Otto, né? Hoje ele tá fechado. Se Deus quiser, né, em breve ele vai estar aí ativo, recebendo aí mais os turistas, enfim, visitantes e tudo mais. Mas é um ponto principal aqui da cidade. Então, aqui a gente tá na Avenida Afonso Pena, com, atrás de vocês, onde Daniel tá aí, a Rua da Bahia, exatamente. Então vamos começar a subir. Tem algumas coisas que eu acho importante antes da gente vir subindo. Se você quiser destacar também, Lucas, vamos caminhando, Daniel. Ah, só gente... aqui eu acho que é importante, só para falar, né, você falou desse ponto central, né, que é o Otton e tudo, né, que é um outro cartão postal também que a gente tem na cidade. Mas onde é o Otton Palace atualmente, né, que está fechado, infelizmente, era onde funcionava o Bar do Ponto. E esse Bar do Ponto era o Bar do Ponto do Bonde. Então, a linha do bonde passava aqui e era um espaço aqui, muito Daniel. Importante de socialização, né? Dizem nos anúncios de jornais que o número dele era Afonso Pena 1048, então espera-se, né, que o Bar do Ponto, né, funcionava aqui de frente.
Uhum. E aí eu tenho até uma questão assim, muito legal, né, do Carlos Drummond de Andrade, que ele vai falar que a vida alheia, antigamente, eram passados metodologicamente em revista, com vagar e malícia dos mineiros, entre dois bondes, dois chopes e dois cafezinhos sentados. Então, aqui em Belo Horizonte, né, para quem não conhece, é a capital mundial dos bares, mas antes era assim, a capital dos cafés, né? Então tinha café em tudo quanto é lugar, convidando as pessoas mesmo para essa forma de socialização e apropriação desse, sim, espaço público, e né? E normalmente em esquinas, né? Em esquinas, exatamente. Não quer dizer que seja regra, mas boa parte delas era esquina, né? E uma questão assim, interessante também sobre o Bar do Ponto, né? Até o que o próprio Carlos Drummond de Andrade vai dizer também, é que os governantes se interessavam demais pelo que dizia no Bar do Ponto, que era esse espaço de confluência, de encontro, de atividades, enfim, né? Pois era a opinião da cidade. A opinião da cidade estava nesse Bar do Ponto, gente, né? E a opinião do Bar do Ponto valia como opinião pública, a ponto de políticos mandarem que alguém fosse ouvir o que se dizia naquele café sobre as decisões do partido, organizar chapas de deputados, senadores, enfim. Porque em Belo Horizonte, esse processo da socialização nos bares foi extremamente estimulado nas primeiras décadas do século XX. Então foi esse grande espaço mesmo, né, de confluência, de encontro, e funcionava bem aqui onde a gente está. Muito legal, Lucas. Nossa, eu amei. Gente, eu não sei vocês, mas eu amei essa curiosidade, adorei saber. E outra coisa que vale... vamos caminhando, né, Daniel? E outra coisa é de você pensar com a importância, né, de um bar refletir, quer dizer, aspectos até políticos, né? Então, muito interessante. Eu tenho umas contribuições aqui também que eu acho que muito vale a pena em relação ao processo de verticalização. Daniel, se puder ir mostrando, não precisa de filmar a gente agora aqui não. Se quiser ir mostrando nos prédios enquanto a gente sobe, só para poder ir reforçando para vocês, que olha só, isso tudo que o Lucas falou... que também vale destacar, né, na arquitetura, é que na década de 60, né, 1960, o processo de verticalização na área central aqui de Belo Horizonte intensificou-se aqui na Rua da Bahia, como também está, né, pega um pouco dessa região central, não foi diferente. Então, levando à identificação de arranha-céus com poder econômico. E novas avenidas, então, foram abertas no intuito de desafogar o trânsito, bem como o alagamento das vias existentes. Mas aí, gente, olha que legal, o poder público municipal, lá em 1990, delimitou vários perímetros de proteção, e aqui na Rua da Bahia é um deles. Daniel, volta aqui para mim rapidinho. Isso é muito importante, gente, porque tem muita gente, inclusive, na minha página que me pergunta, Maíra, conjunto urbano protegido, diferença, né? De conjunto urbano protegido para área de entorno, perímetro de tombamento, isso tudo... Tem vários vídeos aí que eu falo, se vocês quiserem, dá para poder fazer outros vídeos mais detalhados sobre. Mas aqui na Rua da Bahia, o que eu quero destacar? É um conjunto urbano protegido. E a prefeitura, ela fez isso não só aqui na Rua da Bahia. Fez na Rua dos Caetés e adjacências, Praça Rui Barbosa, Avenida Afonso Pena. Então você falou assim, ah, eu tô aqui morando na Afonso Pena, minha casa é tombada? Ou meu prédio, sei lá, é tombado? Não sei, tem que ver casa a casa. Mas, em linhas gerais, a gente tem uma proteção municipal, que é de conjunto urbano protegido. Por acaso você tiver alguma dúvida sobre isso, me escreve, que aí tem vários outros vídeos que a gente pode colocar. Daniel, vamos subindo, rapidinho. Um detalhe assim, que eu queria trazer também sobre isso, né, que a importância da preservação é que a gente está aqui na Rua da Bahia, onde teve toda a forma de socialização e etc. Uhum. E aí, nesse processo de verticalização, Belo Horizonte demoliu muitas das construções do início da cidade, sim, né? E aí a Rua da Bahia hoje, né, esse espaço onde a gente está, mais comercial, enfim, mas toda essa parte cultural mesmo, como por exemplo o Bar do Ponto, que teve toda essa grande importância, né, no início do século passado, pensando que é uma cidade muito nova, a gente não tem uma inscrição, uma marca ali próximo à edificação, né, nesse antigo espaço de memória que foi destituído, que revela para essa população a importância que esse espaço, né, esse cruzamento aqui da Bahia com Afonso Pena, teve para o desenvolvimento intelectual, político e econômico da cidade. Concordo então, plenamente. Essa forma de preservar, né, esse complexo arquitetônico, né, esse conjunto, ele é muito importante, porque é uma forma de garantir a perpetuação, né, disso para as outras pessoas que virão depois da gente, né? Senão tudo acaba se perdendo. Exatamente. O que a gente quer dizer com isso? A pessoa chega aqui, não tem uma placa, não tem uma explicação, não tem nada, então a pessoa vem aqui, acha que é só uma avenida que tem de muito trânsito e muitas pessoas e tudo mais. Então, isso que o Lucas está trazendo é muito importante e reforça um pouco esse caráter de
todas essas questões relacionadas ao patrimônio cultural. Ah. Então, realmente, isso é muito importante, gente, trazer essa falta, né, de inscrição. Ah. E aí tem uma coisa interessante aqui, para quem gosta de saber, né, dos estilos arquitetônicos, que é muito importante. Aqui, Daniel, se você quiser ir mostrando, tá vendo os detalhes, tá vendo lá? O Parque Royal também, né, que foi a primeira loja de departamento da capital, tá vendo? Escrito ali, aqui, ó, tá escrito aqui, o Parque Royal, tá vendo? Ele sobreviveu aí, né, a esses dois prédios grandes. Então, até coloca aqui que o estilo eclético foi bastante empregado aqui, vamos caminhando, Daniel, ao longo da Rua da Bahia, até mais ou menos 1930, quando o Art Deco começa a predominar e vai até a década de 1940. O proto-moderno, né, que é esse estilo, começou a ser utilizado em meados lá da década de 30 e perdurou quase até 1950. E o modernismo, né, da arquitetura moderna e tudo mais, abrange as décadas de 40 até mais ou menos 1980. Estou falando aqui em Belo Horizonte, tá, gente? E esse estilo contemporâneo, né, que a gente fala, vem da década de 80 até um pouco mais para agora, né, vamos dizer, né, contemporâneo. Então, Daniel, vira um pouquinho aqui para a sua esquerda para você mostrar a praça, professor Alberto Deodato. É muito... Aqui tem um negócio importante aqui de falar também aqui dessa parte dessa praça, uhum. Que entra muito dentro dessa onda do apagamento, né, da história e, enfim, né, da memória da cidade também. Sim. E tem uma imprecisão historiográfica, infelizmente, sobre o Café Estrela, que era um outro café super importante que a gente teve aqui nesse quarteirão da Rua da Bahia. Uhum. Algumas pessoas vão dizer, né, alguns pesquisadores, que era na Rua da Bahia número 1004, que é naquele prédio que tem ali, antigo Bahia Shopping, do lado naquela portinha de branca com os quadradinhos, né? Aqui. Edifício IP, se eu não me engano, é o nome dele. Uhum. Outras pessoas vão dizer que esse Café Estrela funcionava na esquina com Goitacazes, que é bem ali do outro lado e atualmente funciona a Dona Clara. Sim. Pessoal, esse não era o nome tradicional desse bar, mas ele tinha uma inscrição de estrela e aí acabou ficando com esse nome. Uhum. E o próprio Drummond dizia, né, que os cafés, né, principalmente o Estrela, regurgitavam de poetas que procuravam no absinto afogar as mágoas imaginárias. E ele vai falar que nas rodas do Café Estrela, né, desse espaço que funcionava bem aqui, né, da Rua da Bahia, era tão literária quanto política e reunia estudantes destacados da faculdade. E que eles... tinha gente que estudava, tinha gente que vadiava, uh-huh. assim como ele, enquanto cronista. Uh-huh. Mas, enfim, né, tinha outras pessoas que queriam realmente transformar essa sociedade, né, por meio desses encontros com a intelectualidade. Né? Que bacana. E aí, para alguns, né, nessa ideia da modernidade, né, que a gente está falando aqui da arquitetura e tal, mas a modernidade também é um espírito moderno, né, um sentimento moderno, né? E aí, sim, o Café Estrela, ele, como os intelectuais e os modernistas mineiros, né, se reuniam nesse espaço para, enfim, né, prosear, enfim, as pessoas que queriam ser modernas se apropriavam desse espaço também. Porque era assim, eu tô sentando na mesma mesa que Carlos Drummond de Andrade, que Pedro Nava, não sei o quê, não sei o que lá. Inclusive, a gente tem aqui, né? Ah. Bem ali, agora essas duas estátuas, né? A gente pode até ir ali, elas foram para restauro. Cá, mas é a estátua do Pedro Nava e do Carlos Drummond de Andrade. Infelizmente, né, tinha esse obelisco aqui, né, essa escultura, mas infelizmente ela foi, né, vandalizada, enfim, mas a prefeitura agora está cuidando da restauração, né, desses bens. E por que essa estátua aqui? Né? Porque por aqui, em algum lugar, funcionava o antigo jornal Folha de Minas e também funcionava a sede do Estado de Minas, que é um dos principais jornais... Até hoje. Até hoje, né? De Belo Horizonte. De Belo Horizonte, Nesse quarteirão também, né, era o centro de entretenimento aqui de Belo Horizonte, em função do Teatro Paris, que era aqui, que depois virou o Cine Odeon e, por fim, virou Cine Metrópole. E atualmente, infelizmente, é um banco. Então, assim, não tem nada que fale, né, sobre toda essa importância, né, que esse espaço onde a gente está aqui, né, nesse cruzamento da Bahia com Goitacazes simbolizou para a cidade. Sim. E, inclusive, foi nesse espaço também que surgiu o Carnaval de Belo Horizonte, na década de 30 e 40. Olha, que legal. E além do movimento aqui, né, pela Avenida Afonso Pena, né, a folia se encontrava nesse quarteirão da Rua da Bahia. Então, tem uma forma de socialização muito característica mesmo, né? Muito única desse espaço. E, infelizmente, o que vai rememorar essa memória mesmo, né, dos anos 20 de Belo Horizonte, 30 e 40, são essas esculturas, né, do Carlos Drummond de Andrade e do Pedro Nava. Pedro Nava. Daniel, vamos subindo só para a gente poder concluir o nosso vídeo lá
na Augusto de Lima. É, mas olha só, aqui também já vou destacar. Gente, é muito legal, vocês estão vendo, né? Aqui é um bate-bola, então vem história, vem curiosidade, vem arquitetura, vem um pouco de tudo, né? Então olha aqui, isso aqui, ó, gente, é incrível, lindo, né? É, e olha, não, olha a fonte, Lucas. É maravilhoso. A fonte, né? É tipografia, né? Que fala, então... Edifício Cláudio Manuel Metrópole. É, então é um clássico, né? Hoje o Hotel Metrópole é aí super... conservado, né, Lucas? A gente não pode dizer que não está conservado. E é muito interessante ver esse ponto aqui da cidade. Vamos caminhar, Daniel, para a gente poder dar conta de mostrar tudo para vocês, porque a gente vai terminar, gente, o vídeo bem ali, nessa esquina. E aí, ó, vai reparando. Outro desenho de calçada portuguesa. Aí, Daniel, mostra para a galera aqui que é a entrada do Hotel Metrópole. Esse hotel também... histórico, né? Vamos dizer assim, da Rua da Bahia, que está em funcionamento. E agora que eu caí na ficha, né? Porque o cinema, né? Cine Teatro Paris, depois Odeon e, por fim, Cine Metrópole. Uhum. E o hotel chama Hotel Metrópole, né? Em função desse espaço que tinha aqui. Então, não necessariamente não tem uma relação com esse passado, né? Mas é por meio dessa outra edificação. Mas enquanto poder público mesmo, de contar isso para as pessoas, a gente não tem nada na cidade que vai falar desse passado, infelizmente. Inclusive, fica aí nossa dica... Fica aí nossa dica do movimento, vocês estão vendo, né? Desde os primeiros minutos até que agora a gente fazendo realmente esse pulso, né, Lucas? Pra gente poder trazer essa história à tona. E óbvio, pra gente que estuda, né, que é da área, a gente faz essa leitura do espaço, mas a nossa ideia, inclusive de estar aqui, né, fazendo esses vídeos na Rua da Bahia, é justamente isso, para trazer... essa história que não é contada em nenhum lugar. É, isso é interessante, que é pichada, né? Que, sabe? Porque aqui a gente tem esses totens indicativos que vão falar sobre os bens patrimoniais da cidade, sim, né? Mas eles são todos os que existem atualmente. O que passou, a imaterialidade da cultura, né? Que eu acho que é o mais potente que a gente tem, se perdeu, infelizmente, exatamente, né? Exatamente. É o que é hoje, o que foi. É, exatamente. Né? Então aqui, gente, nós vamos encerrar bem nessa esquina aqui com a Avenida Augusto de Lima, que é incrível, tem um material maravilhoso para a gente poder ver, mas eu vou fazer um suspense e deixar vocês para poder ver no próximo vídeo, na sequência, porque a gente está aqui, ó, fazendo uma série de vídeos na Rua da Bahia, aqui, com a Avenida Augusto de Lima. Comemorando 125 anos de Belo Horizonte. 125 anos de Belo Horizonte. Gente, se vocês tiverem gostado, por favor, um joinha e se inscreva no canal, tá bom? Valeu, Daniel. E até o próximo vídeo, gente. Obrigada, Lucas. Obrigado, obrigado. Obrigado, gente.